Fala galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos de volta aqui no Far Cry 4, galera. E hoje, mano, pra gente tá dando continuidade aí a nossa o modo campanha do jogo, né, mano? Pelo que eu olhei ele agora em progresso, galera, nós já fizemos aí 26 missões, entendeu? E pra gerar o modo campanha, mano, são 32. Então está perto, galera, da gente matar o Pagaminha aí, mano. Então bora pra lá, ó. Já vamos fazer uma missão hoje aqui do Caminho Dourado, galera. Da missão do modo campanha aí, porque ajuda o Caminho Dourado pra gente estar continuando, beleza? Desde já eu já conto com o like de vocês aí, galera, pra estar fortalecendo. E você que tá assistindo pela primeira vez, mano, seja muito bem-vindo. E se inscreve aí no canal pra não perder nenhum vídeo, galera. Já gostaria de falar com vocês que 6:30 tem vida do crime, né, mano? Então não precisa ficar perguntando aí nos comentários, cadê a vida do crime? Cadê a vida do crime? Mas, muito obrigado pelo apoio que vocês vêm dando aí na série, mano, ó. E o episódio de hoje tá daquele jeito, viu, galera? Tá daquele jeito o episódio de hoje. Só que vamos lá, mano. E aí, galera, deixa aí nos comentários, quem que a gente mata, Amita ou Sabal? Eu não sei se a gente ainda tem opção de escolha, né, porque eu acho que então, quem tá liderando o Caminho Dourado é a Amita, mano. Eu não sei se a gente vai poder escolher. Mas se a gente puder escolher, quem que vocês querem que mata? Amita ou Sabal? Deixa aí que eu vou tá sabendo, mano. Ok, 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 ok. Vamos descer aqui pela arpeia. Vamos tentar voar, mano, que a gente vai economizar um tempão, ó. Aí, abre, abre. Ah, caraca, eu demorei pra abrir o wingsuit aqui, galera. Vamos voar o máximo que a gente conseguir. Eita, tem inimigos aqui, galera. Nossa. Eita merda, velho. Nossa, cai, vai, desce, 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 desce. Tem muito inimigo aqui lá, galera, ó. Primeiro tem um carro, entendeu? Só pra começar, tem um carro. Cadê ele? A águia, agora não é hora de você me atacar, não. Ó o carro ali, galera, ó. Vai embora? O carro foi embora, mano. O carro foi embora. Ali, ó, o inimigo ali. Aqui, aqui, aqui. Nossa, tomou no ombro e já era pra ele, vacilão. Vai, atira com o morteiro aí, cuzão. Ai, ai, vem águia, vem. Ai, meu Deus do céu. Aqui os caras deram a volta, galera. Toma aí, vacilão. Toma, cuzão do caramba. Os caras deram a volta, galera, pra matar a gente, mano. Ai, eu tinha um lança-granada. Se eu soubesse, eu tinha usado ele. Eu me esqueci que eu... Ah, outra águia não, velho. A águia atacou os moradores ali. Deixa isso pra lá. Vamos aqui, ó. Estamos a 70 metros. Já vamos aceitar aqui a missão. Não sei qual missão que é, galera. Mas vamos aceitar, mano. Vocês apoiaram bastante aí a série de Far Cry 4, galera. Mesmo sendo um jogo que a maioria de vocês aí já jogaram, entendeu? E eu gosto pra caramba. Eu não vou mentir pra vocês, né? Capaz, depois que eu zerar ele aqui, eu jogar ele de novo, mano. Pra mim, tá tentando zerar mais uma vez. Vamos aceitar aqui a missão e vamos ver, galera. Oi, Badra. Oi. Ou devo te chamar de Tarum Matara? Badra está bom. Por enquanto. O que houve? Quem tomar o templo de Jalendu vai liderar o Caminho Dourado. O futuro de Kirat está em jogo e eu estou no meio da Amita do Sabal. Já os viu brigando, sabe como são. A Amita quer destruir o templo. Ela diz que isso libertará as mulheres de Kirat. E nos desprenderá das tradições ultrapassadas, como de Tarum Matara. Ué, achei que Tarum Matara fosse uma coisa boa. O Sabal acha que é. Se ele conquistar o templo, concluirá a cerimônia e me transformará na Tarum Matara. Ele diz que aceitar nossas tradições nos fortalecerá. E o que você quer fazer? Só quero libertar a Kirat. Mas não posso decidir sozinha. A Amita e Sabal nunca estarão de acordo. Então sobra pra você, AJ. Você fez diferença aqui. O Caminho Dourado dará ouvidos ao que dizer. No entanto, precisa saber que quem receber o seu apoio em Jalendu será o líder absoluto do Caminho Dourado. E depois que Pagamin for derrotado, esse líder vai controlar Kirat. E aí, galera? Será que a gente... Eita. Tá bem. Acho que eu sei o que fazer. Obrigada.
E aí, galera, o que a gente faz? A gente destrói o templo ou protege o templo, entendeu? Eu acho que se a gente destruir ele, galera, vai ser melhor, porque a Badra, mano, vai ficar livre. Eu não quero ver a Badra triste, entendeu? O Sabal quer que protege, a Amita quer que destrói. Então vamos ajudar a Amita, galera. Onde eu entro aqui? Me desculpem aí os fãs do Sabal, mas eu vou ajudar a Amita. Abado me contou sobre o seu plano de destruir Jalendu. A questão não é só destruir o templo. A questão é enviar uma mensagem para todos. Nasce um novo dia para Kirat. Não estamos mais acorrentados ao passado. Sem Atarum Matara, mostraremos a todos quem o Sabal é de verdade. Um tolo ignorante que insiste em um sistema arruinado. Vamos pegar tudo que for valioso para derreter e depois vender. Mas o templo em si, quero que vire um monte. Nossa, Mita, calma. Tá grossa, tá seca. Beleza, galera, aceitamos aqui a missão da Mita. Guerras culturais. Missão de equilíbrio de poder. A Mita quer destruir o templo de Jalendu e recuperar os valiosos artefatos dentro dele para financiar a rebelião. Isso irá garantir que a Mita se torne a líder do Caminho Dourado enquanto Kirat for libertada. Aceitar essa missão irá negar a missão de Sabal. Tem certeza que você quer aceitar essa missão? Aceitar. Guerras culturais, mano. Olha, ó, guerras culturais é o nome da missão, galera. O templo está aqui a 444 quilômetros, né? Ó, 444 metros, quer dizer. E aí, dá pra gente ir voando? Ah, lá, é aquele templo lá embaixo, galera. Mano, tem uma tirolesa aqui. Eu vou descer na tirolesa. Deixa eu só pegar esse baú aqui. Ah, não, águia. Ah, não, águia. Vem, rapariga, vem. Aí, ó, vem. Mano, olha o tamanho dessa águia. Deixa eu pegar as penas dela aqui. Tá porra, velho. Essa águia é muito grande. Vamos descer na tirolesa, galera. Aqui, aqui. Parece uma onça, mano. Eita porra, vamos parar ali na ponte, mano. Aí, galera, tranquilão. Tem uma casinha ali que parece que tá como local que ainda não foi descoberto. Antes de destruir o templo, encontre e tome o cofre com o ouro. Se precisar de apoio a guerreiros do Caminho Dourado, prontos para ajudá-lo. Soldados confiáveis. Obrigado, Amita. Cachoeira Jalendu, galera. Aqui, ó. A Amita primeiro pediu pra gente encontrar o cofre, né, galera? O que que tem aqui, mano? Eu acho que tem uma máscara daquele bichão aqui, ó. Aqui ela aqui, ó. Falei? Já encontrei logo de cara. Vamos pegar ela? Peguei, galera. Mano, eu tomei um susto, achei que eu tinha morrido. E olha que eu tô acostumado com o barulho dessa máscara aí, quando a gente pega ela, desse impacto, entendeu? Vamos nadar aqui pra refrescar e a gente já vai lá e destrói o templo de Jalendu. Não sei se vai ser fácil, não sei se vai difícil, vai ser difícil, mas a gente vai tentar. Ela quer primeiro que pegue chega até o cofre. Tem um lugar aqui pra mim chegar nele primeiro, ó. Deixa eu ir lá ver. Vamos lá. Eita, mano, que susto. Ah, os caras do caminho. Estaremos prontos para atacar a base quando você estiver. Pode subir a bordo e vir com a gente ou fazer seu próprio caminho. Nós entramos quando o tiroteio começar. Não, então vamos. Eu vou querer uma carona sua. Vai. Liga. Anda, miséria. Ah, entendi. Por isso que todos os postos avançados a gente libera e depois vocês chegam, né? Eita, porra. Eu quero subir aqui, miséria. Vamos nadar, galera. A gente vai ter que nadar porque o barco deles ali, vocês viram como que funciona, né? Não sai do lugar. Ah lá, agora saíram. Olha isso aí, que miséria. Ah, não saíram não. Que isso aqui? É inimigo ou amigo? É pessoa civil. É civil, galera. Acesse o cofre, mano. Eu tenho que chegar no cofre. Eu não sei onde fica o cofre. Deixa eu ver aqui se eu consigo marcar alguém. Não vejo ninguém, galera, a não ser uma... Ah lá, ó, tem alguém ali, ó. Ah, tem inimigos do... Eita, mano, tem... Ali, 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 ali. Deixa eu marcar esses vacilão aqui. Tem cara do exército real aqui, galera. A gente vai ter trabalho, hein, mano. Nós vamos ter um pouco de trabalho aí. Vamos ter que liberar o ala... Ai, ai, ai. Ai, sai fora, sai daqui, sai daqui.
Caralho, mano. Quase que esse... Ó, desculpa, galera. Quase que esse... Que esse barco aí visualizou a gente, mano. Vamos ir por baixo d'água aqui. Já se cura aí já, AJ. Vamos ir por baixo d'água. Vamos subir um pouquinho pra pegar um ar. E a gente tentar aproximar... Eita, o barco. Templo Jalendu. Galera, não se esqueça aí de estar deixando o like, mano, pra estar fortalecendo, beleza? Porque vai ajudar pra caramba aí o canal a crescer. Bora bater uma meta de 10 mil likes nesse vídeo? Se você é inscrito e gosta pra caramba aí do canal, mano, deixa seu like aí, ó, só pra estar fortalecendo. E tamo junto, meu brother. Vou começar, galera, minha meta principal aqui é destruir os alarmes, mano. Eita, ali, ó, inimigo ali, ó. Ai, tem um cara vindo aqui, tem um cara vindo aqui. Quase. Eu destruindo os alarmes já fica mais tranquilo, galera, que eu sei que eles não vão conseguir pedir reforços, entendeu? Eita, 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 as costas. Ah, é o cara dos caras do barco, galera. Agora eu tô com medo deles me verem, mano. Eles estão olhando pra cá. Marca aquele malucão lá. Eu não vou matar eles não, galera. Se eu matar um ali, você já sabe que a treta tá formada, né? Vamos com cuidado aqui. Eita, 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 eita. Quase que me vira. Ali um alarme ali. Vamos tentar desativar aquele alarme ali, galera. Beleza, mano, ó. Show. Um alarme já era, galera. Será que tem alguém aqui? Faltam dois alarmes. Esse do meio, galera, eu creio que ele está na parte de baixo do templo, entendeu? Creio que pra gente destruir ele, a gente vai ter que descer. Ali, ó, ó. Já era, destruí dois alarmes, galera. Eita, tem dois alarmes sobrando ainda, mano. Vamos correr aqui, ó, um pouco, porque agora eles já estão procurando quem foi que destruíram, que destruiu os alarmes. Acesse o cofre. Sim, mas eu não lembro onde eu vou pra entrar no cofre, cara. Eita, abaixa, abaixa, abaixa. Sai daí, sai daí. Ele tá quase me vendo ali, galera, ó. Tem aquele grandão ali que eu tenho que tomar cuidado com ele. Mano do céu. E o medo deles me verem? Eu não quero arrumar treta. Eu quero destruir tudo, acabar com tudo. Sem brigar. Tudo na paz, meus amigos. Eita, aquele grandão ali, mano, ó. O alarme tá fudido. Alarme tá fudido. Escutou, escutou, galera? Vocês escutaram aí que é como... Aqui, ó, tem um arpel aqui, mano. Eu creio que por aqui eu vou conseguir descer. Foda que hoje eu não tenho nenhuma arma com silenciador. É só a... A única arma com silenciador que eu tenho aqui é essa sniper, entendeu? Mas ela não é uma arma que a gente consegue usar ela facilmente. Ali, um alarme ali, velho. Boa. Eu ia descer e não ia ver ele. Vamos segurar o arpel aí, ó. Eita, e o medo de descer e ter inimigo aqui. Ó, é água. Eita, ali é o cara do caminho dourado morto, mano. Vamos mergulhar aqui pra passar por baixo. É tipo uma passagem secreta. Eita, tem um inimigo ali, ó. Tem inimigo aqui, galera. Se liga. Otário. Puxei ele pra dentro da água, galera. E apaguei ele, mano. Cadê? Ó? Tem um outro cara lá do outro lado. Eu vou tentar puxar ele também. Não sei se eu vou conseguir. Olha ele lá, ó. É aquele fortão, galera. O Robocop. Nossa, tem muito. Deixa eu tentar marcar eles aqui. Eita! Quase que eles me viram, mano.
Olha lá, galera, eu tô tacando pedras pra lá pra ver se eles vão e vão ir lá olhar, mano. Eita, sobe aí, viado. Toma, ô vacilão. Toma, vacilão. Galera, matei bonito aqui, não matei? Mano, eu precisava... Aquilo ali é um alarme? Já era, galera, destruí todos os alarmes, entendeu? Ó, eles me acharam, eles me acharam. Ali, galera, ó, o cara lá, ó. Mano do céu. Agora eu tô menos preocupado porque eu destruí todos os alarmes. Só que, mesmo assim, tem que se preocupar que não salvou, né, mano? Mas vambora. Vamos tentar chegar no cofre. Nossa! Ai, não, mata ele, mata ele, EJ. Mata ele, EJ. Nossa, quase que ele me matou, galera. Meu sangue já... Velho, eu tava sem sangue já. Puta que pariu, mano. Recarrega a 12 aí, EJ. Tem um fortão ali. Vamos abaixar. Pra direita não tem... Galera, mano. Essa é uma missão que eu acho muito legal, velho. Mas, tipo, pra fazer... De... Ali, ó. Tem gente do caminho. Estamos aqui. Abra este portão. Abri, vai. Pode entrar. Estou vendo o inimigo. Porra. O que é isso aqui? Peguei. Arme o C4, galera. Vamos armar o C4, mano. Beleza, agora a gente vai ter que derrubar isso aqui tudo. Cara, mas tem muito inimigo, velho. Deixa eu pegar a metralhadora. Cadê, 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 cadê? A gente vai ter que subir, no caso, então, né? Pra armar o C4. Ó, o tiroteio já começou, ó. Ali, ó. Vou tentar pegar esse cara pelas costas, galera. Toma, matei ele com um tiro na cabeça, galera. Ali, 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 ali. Toma. Como que eles chamaram reforço se eu destruí o alarme? Mentira. Vamos subir. Eita, tem um cara aqui, ó. Toma, vacilão. Galera, o helicóptero tá de olho em mim, mano. Eu não sei onde eu vou armar o C4, entendeu? Ali, ó. Toma, vacilão. Cadê, cara? Eu acho que eu tenho que subir mais um pouco pra armar o C4, galera. Só que eu não tô com medo de sair por causa do helicóptero. Ali, ó. Aqui, aqui. Toma, vacilão. Toma. Se cura, EJ. Se cura, se cura, se cura, se cura. Aqui o outro vindo, ó. Toma, cuzão. Toma. Cara, eu tinha que derrubar esse helicóptero. Galera, eu acho que é aqui fora que eu tenho que armar esse C4, mano, ó. Aqui, ó. Colocar explosivo. Boa. Coloquei um explosivo aqui já, galera. Entra aí, EJ. Caramba. Entra, EJ. Entra aí, porra. Aí, boa. Agora o outro, eu acho que é lá embaixo, galera. Vamos com cuidado. Vamos com cuidado que eu não quero morrer. Aqui, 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 ó. Armar explosivo. Coloquei, coloquei, galera. Amita, terminei o negócio dos explosivos. Então vamos voltar pro barco, galera. Já coloquei tudo aqui, deixa essa bosta explodir tudo aí agora. Barcos carregados e prontos para ir. Só esperamos você. Eu não vou subir nessa arma montada agora não, galera. Vou ficar aqui só com meu lança-granadas, mano. Eu creio que ele vai me ajudar pra caramba já. Escolte a barca rebelde, que no caso é a nossa, né? Vamos subir aqui, ó. Aqui, aqui. Toma, vacilão. Toma, toma. Partido. Aqui, aqui, o helicóptero. Vem. Também tem que atirar, otário. Aí, ó. Já era pra você. Caraca, galera. Olha lá, ó. Olha lá onde tem mais inimigos, galera, ó. Eu quero saber por que esses imbecis, eles vão pra onde os inimigos estão.
Cala a boca, vacilão. Não precisa da ajuda de ninguém, não. Galera, eu tinha que ir pra frente do barco, mano. É, liga aquele capeta que tá tirando no morteiro, tá, né? Explode, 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 explode. Isso, explodi tudo lá, galera. Aqui, tem que matar. Nossa, sai daí, Jay. Se cura, se cura. Boa, garoto. Aqui já morreram, galera. Agora a gente tá indo... Morreu, caramba, ó. Mete bala nesse vacilão. Vai escapar não, cuzão. Tô escutando um barulho de helicóptero por aqui. Aqui, ó. Toma, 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 toma. Ai, ai, ai. Destrói, destrói. Quebra, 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 quebra. Caraca, velho. Já era, já era. Helicóptero caiu, galera. Chegamos aí, ó. Eita, porra. Missão completa. Guerras culturais, galera. Pronto, Amita. Obrigada, Eden. Sabal não está mais no controle. E Badra está livre daquela baboseira toda de Tarum Matara. Agora também temos ouro. Para sair desse chiqueiro no qual ele queria deixar a gente. Ah, nasce um novo dia para Kirat. Beleza, galera, eu acho que agora então a gente já concluiu aí a missão da Amita, entendeu? Agora, no caso, se eu não me engano, faltam apenas 5 missões pra gente estar zerando aí o modo campanha do Far Cry 4. Como vocês podem ver, já tem um A lá, ó, de Amita. E eu vou finalizar esse vídeo por aqui, galera. Eu espero que vocês tenham gostado, mano. Se tiverem gostado aí, bora tá deixando aquele like pra tá ajudando o canal a crescer, beleza, mano? Bora deixar o like aí pra tá fortalecendo e o canal tá crescendo a cada dia mais, mano. Muito obrigado por assistir até aqui. Se você ainda não é inscrito, se inscreve aí. Seja muito bem-vindo, mano. Até o próximo vídeo. Falou, valeu, é nóis. Fui! To love again.